vamos homenagem pra galera de Samambaia. O Câmara Ligada tá de volta. Hoje a gente discute atitude ecológica. No nosso palco, Raul no Beco, animando a nossa plateia. Eu convido para fazer parte da nossa conversa o deputado Roberto Rocha. Ele é do PSDB do Maranhão. É presidente da Comissão de Meio Ambiente da Câmara dos Deputados. Pode vir, deputado. Tudo bem? Senta aqui, por favor. Aplausos também para Daniele Bambassi. Ela trabalha na assessoria de comunicação do Greenpeace. Olá, Daniele. Tudo bem? Você pode sentar aqui. A Daniele vai falar pra gente das campanhas da ONG, se elas têm mesmo eficácia. É sobre isso que ela vai contribuir para nossa discussão hoje. E aplausos também para o Hugo Penteado. Ele é um ecoeconomista. É um especialista em economia ecológica. Tudo bem? Aqui, olha. Você aqui. Bom, eu chamo o Junai para fazer parte dessa conversa. Também vai sentar aqui. Na maioria das vezes, as pessoas não sabem o que estão fazendo para prejudicar o meio ambiente. Ana Chalub tem algumas dicas para a gente. O que você lembra quando ouve falar em preservação do meio ambiente? Fim do desmatamento, aquecimento global? Sabia que a mudança de pequenos hábitos diários pode contribuir e muito para diminuir o impacto que nós causamos ao meio ambiente? Você acha que escovar os dentes de torneira aberta não tem problema? Tem sim. Se todos os moradores do Recife fechassem as torneiras na hora de escovar os dentes, a água economizada em um dia seria suficiente para abastecer quase todos os moradores de Florianópolis pelo mesmo período. A gente economiza um pouco de tudo. Luz, quem tá na sala, desliga a luz. A água que se tira da máquina de lavar. A gente pega a mangueira, coloca no tanque, aí usa pra lavar, às vezes, a casa inteira. Tem uma série de ações que a gente pode começar a adotar já, e se a gente não começar a adotar já, mais pra frente a gente vai ser obrigado a adotar, porque vão faltar as coisas. Vai faltar água, vai começar a faltar energia, e vai começar a faltar petróleo. É da natureza, é do meio ambiente que vem todos os recursos naturais que nós usamos para a produção dos nossos bens, para consumo dos nossos bens, e é para a natureza que nós jogamos todos os dejetos, todas as poluições, todos os lixos, frutos dessa produção e desse consumo. Andar de ônibus ou de bicicleta também ajuda o meio ambiente. Para neutralizar as emissões de carbono de um carro, é preciso plantar uma árvore para cada 1.000 quilômetros rodados. Quantas árvores você já plantou? Daniele, a reportagem mostrou algumas atitudes bem simples que podem contribuir muito para a preservação do meio ambiente. O que mais você destacaria? Na verdade, a importância de cada um é que vai fazer a diferença. Ali mostrou vários exemplos muito legais. Até, inclusive, não basta fechar a torneira quando você escova os dentes. O legal é você também usar só um copinho de água. Não adianta você abrir e aí fechar de novo. Usa um copinho e enxágua só com aquele copinho. É uma dica pequenininha, mas que diminui mais ainda o que ela falou. E assim, incentive o seu pai a usar menos o carro. Se você já dirige, vai de bicicleta, vai a pé, não vai custar tanto. Evita usar tudo que for material PVC, porque não é legal. E se você usar, use por muitos anos. Se sua mãe vai comprar uma máquina de lavar, pede para ela comprar uma que seja mais eficiente energeticamente, porque isso dá uma bruta diferença e, com certeza, é o que vai colocar a gente num patamar muito melhor daqui a alguns anos. Gente, o Hugo é autor de um livro chamado Ecoeconomia. Hugo, como é que dá para desenvolver um país sem destruir o meio ambiente? É possível equacionar isso? Bom, começa, em primeiro lugar, a gente reconhecendo que nós somos parte da natureza. Todos nós dependemos da natureza. Nossos corpos são feitos de água,
toda essa água é produzida pelo conjunto de seres vivos da terra, dos bichos e das plantas. Se os bichos e as plantas desaparecerem, a água desaparece junto. Então, para desenvolver um país, a gente precisa mudar totalmente os conceitos, passar por uma mudança de paradigma e cada um de nós reconhecer o quanto nós somos dependentes dos bichos, das plantas e dos ecossistemas. Sem eles, a gente não estaria aqui batendo papo. Se a Amazônia acabar, por exemplo, nós não estaremos batendo papo. O fim da Amazônia é o fim do Brasil. Deputado, a gente falou aqui, a gente citou alguns exemplos que dependem de ações do governo, de políticas públicas. Por exemplo, a pessoa vai deixar de andar de carro, ou ela vai ter que, ou ela vai andar de bicicleta numa ciclovia, ou ela vai pegar um transporte público. Então, essas coisas dependem de ações do Estado. O senhor acha que o governo brasileiro hoje tá sintonizado com essas questões? Olha, o governo tem uma participação muito grande nisso. Além dos hábitos simples das pessoas, nossos, no dia a dia, como já foi dito aqui, evidentemente que o governo tem uma participação fundamental. No Brasil, nós temos uma responsabilidade muito grande com isso no que diz respeito às queimadas, não é? O desmatamento é um grande problema no Brasil, aliás, o maior problema. Da emissão de gases, diria que 70% vem exatamente em função do desmatamento. Até que nós temos a geração de nossa energia, a matriz energética brasileira, ela está até aperfeiçoada, isso em função das nossas hidrelétricas e em função, do nosso combustível, do álcool anidro somando-se à gasolina. De forma que o grande problema do Brasil, ele está exatamente em conter o desmatamento. A gente já tem pergunta na plateia, pode falar. Minha pergunta ainda é para a banda. Como vocês têm assim, um estilo muito, muito exótico, né, da música, do estilo e tal, eu queria saber se vocês sofrem algum tipo de preconceito e se isso acontece, como é que vocês lidam com isso? Aproveita e fala pra gente quais são as suas atitudes ecológicas do dia a dia, além de fazer instrumento que a gente já sabe. Tá. Olha só, vou responder a primeira perguntinha dela. No início, há 13 anos atrás, o preconceito era forte. Todo mundo, que loucura! O pessoal tá jogando lixo, inclusive até dentro de casa, minha própria mãe. Eu levava um material para elaborar o instrumento musical, porque a ideia, a criatividade só vem quando você tem a matéria-prima ali, né, na mão. E eu chegava com esses objetos e me falava, você está ficando louco, está todo mundo jogando lixo fora, você está botando para dentro de casa. Então eu tive, no início do grupo, era bem problemático. Depois a questão global foi ficando intensa, mídia relatando, todo mundo fazendo esse trabalho em massa, como hoje em dia está sendo, esse trabalho está surtindo efeito, está caminhando. As coisas inverteram, as pessoas apoiam, ligam para a gente, cooperativas, catadores, tem esse material tal. E é basicamente por aí. Hoje em dia, o apoio é forte. E as nossas atitudes do grupo, a atitude ecotribal, ela caminha assim, porque a força que a gente busca é dos índios, o fortalecimento dos índios. São os verdadeiros donos da nossa terra, né? Então, a nossa pesquisa musical caminha lado a lado com a questão étnica, né? E pegando esse gancho com a cultura deles, uma forma de um ritual deles, a forma de como eles se vestem, a forma como eles interagem com a natureza, isso também impulsiona na gente. Então, a gente usa na banda, 90% o meio de transporte é bicicleta, o nosso meio de transporte para estar fazendo nossas atividades do dia a dia. Legal, já é um bom exemplo. Sua pergunta. Meu nome é Felipe, eu gostaria de perguntar para a banda se, além de fazer instrumentos musicais, vocês trabalham com outro tipo de reciclagem? Olha, a princípio, o foco principal é trabalhar com os instrumentos musicais. Aí a demanda, tem pessoas que trabalham com teatro, falam, pô, vocês também fazem figurinos, cenário, também caminha. Aí, brincando assim, numa oficina de lazer, que era um público educação infantil, a gente montou alguns instrumentos e, ao mesmo tempo, uns brinquedos. Aí surgiu também uma demanda de estar confeccionando brinquedos lúdicos com esses resíduos do dia a dia também. Mas o foco é instrumento musical. Hugo, as pessoas vivem em torno de modismos, né? Tudo é descartável, a gente ouve falar propaganda na televisão agora, até de móveis, né, para casa, um mobiliário descartável, a moda daquilo. Como é que a gente pode mudar essa mentalidade, mesmo sem afetar a economia do país? Bom, em primeiro lugar, a gente tem que lembrar que não é o planeta que está ameaçado, nem a natureza. Quem está ameaçado somos nós. A humanidade, com esse hábito de consumo exagerado, provocou a maior extinção de bichos e plantas dos últimos 65 milhões de anos.
A gente não está destruindo e acabou, nós estamos destruindo continuamente. A cada minuto nós destruímos 42 campos de futebol em florestas, das quais nós dependemos para ter água, para viver, para ter comida. Então a gente tem que mudar esse modismo exagerado de consumo, porque o final dele é exatamente esse, a nossa própria extinção. Na Terra, nós não passamos de apenas mais um bicho. E como Charles Darwin disse, nada diferencia o ser humano dos demais animais. Pergunta? A minha pergunta é para a Daniela. Meu nome é Gabriela, sou do Centro de Ensino Médio do 414, de Samambaia. Eu gostaria de saber quais são as medidas que você acha que a gente deve tomar a partir de agora para poder amenizar as consequências do aquecimento global. Bom, as medidas estão dentro dessas pequenas dicas que a gente viu aqui, mas também no sentido de cobrar do governo, não só do governo brasileiro, mas de outros países também, uma postura responsável numa reunião muito importante que vai ter no final desse ano, que é a reunião de Copenhague, onde vão ser decididas as reais metas para combater o aquecimento global. Então, assim, depende de você, depende do seu governo, do seu vizinho, porque se todo mundo cobra junto, aí sim a gente tem uma pressão forte. Tá? A gente tem uma pergunta aqui na arquibancada, por favor. Meu nome é Ana Carolina, eu sou do Centro de Ensino Médio 414 de Samambaia. Eu queria fazer uma pergunta para o deputado. Porque, assim, minha mãe sempre me ensinou que quando a gente quer que alguém siga nossas ideias, a gente tem que, primeiramente, adotar uma postura. Aí eu queria saber, assim, porque quando a gente passa aqui nos ministérios de madrugada, as luzes estão todas acesas, aqui de tarde, do lado de fora do Congresso, fica a rampa lá vazando água o tempo todo. E eu queria saber se isso, assim, isso não é antagônico? Sem dúvida. Eu acho que você fez uma pergunta muito inteligente. Eu acho que a Câmara dos Deputados... A Câmara dos Deputados, essa semana, fez adesão de um programa extremamente importante. Um programa que chama A3P. O que é A3P? Agenda Ambiental da Administração Pública. Tem três As e um P. Então, se chama A3P. É uma iniciativa do Ministério do Meio Ambiente, extremamente louvável, exitosa, que nós estamos tentando levar isso para toda a administração pública. Aqui mesmo na Câmara, nós já temos o Ecocâmara. E você chama atenção para uma coisa extremamente importante. Eu acho que, com a adesão da Câmara ao A3P, tipo de providências como essa, que podem ser feitas pela Câmara e certamente também pelo Senado, que lá tem o Senado Verde, vai despertando a consciência em todo mundo, nas pessoas, e vai forçando o poder público a tomar essas medidas. Eu acho que você tem toda a razão. E vai ter esse compromisso também de adquirir produtos certificados, né? Isso tudo está envolvido. Isso, evidentemente. Selecionando licitações. De licitações, comprar produtos que vêm de negócios ambientalmente corretos, não é? Eu acho que a sociedade vai forçando isso. Vai mudar o padrão de desenvolvimento, o padrão de consumo. Evidentemente que, com o esforço de cada um, força o governo também a mudar os seus padrões. Tem pergunta aí? Sim, eu sou Letícia, do Centro de Ensino Médio 414 Samambaia. Nós estamos com um projeto de cidade sustentável. Aí eu gostaria de saber, perguntar para a Daniela, quais são umas boas soluções para o problema dos resíduos sólidos? Olha, seguinte, resíduo sólido é um problema muito complicado, porque a gente não sabe muito bem onde colocar o lixo, né? Mas existem sim soluções, mas eu diria, assim, opinião quase pessoal, que a melhor coisa é evite-os. Produza menos lixo, o quanto você puder, menos melhor, tá? Porque, assim, existem soluções, existem estudos, eu acho que quanto mais a gente investir nisso também, em pesquisa, é importante, mas reduza, é o mais importante de tudo. Fala pra gente, Daniela, sobre as sacolas plásticas, né? Certo. Que é o grande vilão hoje em Exatamente, dia. Exatamente, assim, você vai no mercado com a sua mãe, compra o que você deseja e na hora de sair pega lá 3, 4 sacolas plásticas, porque sua mãe usa no lixinho lá de casa, então ajuda, né? Não use sacola plástica. A gente tem no meio do oceano uma ilha do tamanho do estado do Texas só de sacola plástica. Os animais morrem no mar e quando são levados para autópsia em pesquisa, você só encontra a sacola plástica dentro do bichinho, tá? Isso é sério. Então, assim, você não precisa disso. A sua mãe consegue usar outra forma para usar na lixeira. Coloca um saquinho de pano e todo dia vai lá e tira, lava, não tem problema. Usa sacola de pano, de papel, tá? E ajuda, porque isso tudo vai parar no oceano
E assim, vamos combinar que encontrar saquinho de plástico dentro de bicho não é legal, né? Vamos dar uma olhadinha aqui no nosso blog, saber como é que tá ficando o trabalho da Adriana, do Rafael. Conta aí pra gente, o que vocês podem destacar do que já foi feito? Bom, primeiro, a gente falou no primeiro bloco, a gente citou a banda, as atitudes deles, a gente fez uma conversa com eles lá dentro. E agora a gente está prestando bem atenção nesse bloco para colocar umas atitudes sustentáveis que a gente pode fazer individualmente e citando o que está acontecendo aqui no bloco mesmo. Legal. Então aí, olha, concretizando aqui todas essas informações que a gente está falando. É isso, Rafael? Botando todas as dicas aqui? É isso mesmo. Trazendo um ponto para o público em geral, sabe, opções de ações que eles podem tomar sem precisar muito custo ou qualquer tipo de apoio, em casa aí mesmo ele pode estar tendo uma atitude consciente. Tá joia. Você em casa já sabe, câmaraligada.com.br, acessa para ver o resultado do trabalho dos dois, saber o que está rolando aqui nos bastidores e dar sua sugestão, sua opinião, manda seu recado. Agora a gente vai saber se essa galera aqui está com tudo na ponta da língua sobre preservação do meio ambiente. Bom, então essas são as nossas candidatas a ganhar um prêmio do Câmara Ligada. Como é que é seu nome? Areta. Você é de qual escola? Do SEDUC, do Cruzeiro. E você? Gabriela, Centro de Ensino Médio 414. Então tá certo, vamos ver quem é que vai levar esse prêmio pra casa. Fala um número de uma pergunta, de 1 a 10. Número 5. Número 5. Não fica aflita, tá? Você vai ter tempo para pensar. Tá. Como se chama o combustível extraído de espécies vegetais que não passaram por processo de fossilização? A, combustível orgânico. B, biocombustível. C, naturocombustível. Tempo. Biocombustível. Letra B. Exatamente. O deputado vai guardando as perguntas para mim. Agora é você. 9. 9. Quantos biomas existem no Brasil? A, 6. B, 5. C, 9. Tempo. 9. Bom, a sua pergunta está errada. A resposta certa é a letra A. São 6 biomas, segundo o mapa de biomas do Brasil, resultado de uma parceria entre o IBGE e o Ministério do Meio Ambiente, de 2004, existem 6 biomas no Brasil. Amazônia, Cerrado, Caatinga, Mata Atlântica, Pantanal e Pampa. A nossa fonte é o IBGE. Muito obrigada por ter participado. Você pode voltar para o seu lugar. Pode me dar o microfone, pode vir aqui. E você, a nossa heroína, ganha um presente que o Junai vai te entregar. Parabéns, amiga! Obrigada. Valeu! Aqui, ó, esse instrumento, feito de cano de PVC, tem um saco plástico, e você vai soprar aqui. Olha só o som. Vocês podem escolher um dos três aqui. Qual que você quer? Esse aqui? Você fez amizade com ele? Sopra nesse buraquinho aqui. Sopra aí. Olha só o som. Isso. Pode soprar bem forte. Aí, se você quiser mudar o som, você vai botando a mão aqui. Tchum, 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 aí você muda o som também. Tá. Depois a gente vai fazer uma amizade e vai tocar junto aí também, tá? Tá bom, obrigada. Parabéns. Obrigada, parabéns. Câmara Ligada vai para mais um intervalo. No próximo bloco a gente vai falar sobre atitudes coletivas para salvar o nosso meio ambiente. Vamos lá, mais Raul no Beco aí. Entidade africana, raiz brasileira. Saravá, preto velho. Junto na mesma vibração, Saravá, preto velho.
entidades africanas, a entidade do Preto Vé. Saravá, Preto Vé. Saravá todos os quilombos que estão aí resistindo há 500 anos de país e até hoje não foi extinto. Saravá todos os quilombos. Saravá, o verdadeiro herói nacional. Zumbi! Salve, Zumbi! Saravá, preto véio africano!